É um prémio que significa muito, porque é o sinal que a equipa e que eu estamos a fazer um bom trabalho. Como este prémio é do mês de janeiro, acho que já passou e temos de focar nos próximos meses e nos próximos jogos para dar continuidade ao trabalho que temos vindo a fazer. Eu gostaria de agradecer ao Benfica, à minha equipa e ao sindicato e também às pessoas que votaram em mim para receber este prémio.